Cascudo, hein? Cascudo. Sacanagem. Essa hora. O que é? Uma carpinha. Isqueiro do Brutus hoje. Parceiro vai dar uma foto aí. Vou deixar que o Júnior vai levar lá. É. Ainda bem que não tá no vídeo nessa aí. O Júnior tá na missão hoje de levar as carpas lá pro outro lago lá. Leva, Júnior. Pra lá? Tem que tá levando, Júnior? Saiu. Vou mostrar, eu vou levar lá pro outro lago. Peixe é um catfish. A massa lá, ó. Oi. Brabo. Bigodudo. Vai. Mergulho. Vou ajudar o Júnior aqui. Olha como que briga. O bagulho vai que vai, mano. Gravou assim. Filma aí, Bruno, que daí é mais fácil de levantar, que daí já pega no coicinho. Vamos ficar brigando assim.